Boa noite, Mira. Boa noite, caro António Veríssimo. Boa noite, Tomás. Boa noite. Tomás Pauzeiro, chegas-te só um pouquinho mais para o micro, exatamente. Portanto, esta foi a abertura. Penso que a abertura que ficará célebre no programa de Fado à Sexta. A abertura com o jovem guitarrista Tomás Pauzeiro. Amigos ouvintes, mais uma vez, boa noite, Mira, boa tarde, bom dia, conforme o local onde nos estejam a escutar, como eu costumo dizer, não é? Porque a Rádio Mira está a transmitir via internet desde Mira para o mundo. Portanto, seja noite, seja dia, o que importa é que estão na nossa companhia. E sejam bem-vindos à 7ª emissão do programa Fado à Sexta, produzido e realizado pelo António Veríssimo e por mim mesmo. António Veríssimo, tudo bom? Tudo joia? Como é que pode comentar a abertura desta 7ª emissão do Fado à Sexta com este jovem guitarrista aqui ao pé de nós? Boa noite, Jorge. Boa noite, Tomás. E obrigado por teres vindo. E boa noite também para os mais importantes, que são os nossos, são quem nos está a ver e ouvir, não é? Exatamente. Esta emissão do Fado à Sexta começou bem, espero que acabe melhor, não é? Com certeza. E é um prazer ter aqui um jovem guitarrista que nós tanto precisávamos aqui na nossa área, não é? E pronto, e sobre o resto ele pode falar também, ele está aqui para isso também, para falar. Exatamente. E ele passa a palavra. Exatamente, mas antes disso vamos então cumprimentar por cá e por lá os nossos ouvintes. Um boa noite muito especial também para quem nos segue apenas a partir da página oficial em www.radiomira.pt e para quem nos segue através do Face, pois com certeza. Eu quero desde já enviar também as boas noites para o Mário Turcato, que envia um abraço desde a América para todos vocês que fazem um excelente trabalho para todos os imigrantes. Obrigado, Mário. Um grande abraço para aí para a comunidade portuguesa nos Estados Unidos. Ana Jorge Ferreira, uma bela voz também, que está por lá. Boa noite, Anita. Escuta. Espero um dia ter o privilégio, esperemos um dia ter esperamos, o privilégio vamos de a ter aqui. Assim como boa noite também para a Mena Sérgio, o Júlio Saramago. Boa noite, Mena Sérgio. Já não veio a Mena Sérgio há muito tempo, não é? Há mais de 5 minutos. Carla Dias, não sei onde é que nos está a escutar, mas diz que fantástico, muito bom. Espero que tenha chegado o som nas melhores condições aí a vossas casas também. O Paulo Pauzeiro manda um forte abraço do pai. Obrigado. Teresa Oliveira diz que espetacular, não podia ser de outra forma. Maria Marques Maltês, também boa noite. Simão Manco, grande Tomás, diz o Simão Manco. Assim como a Maria Mateus também está por lá a escutar-nos. Com certeza, nós hoje vamos ter um programa diferente, até porque temos um convidado diferente, não é? Já tivemos aqui guitarristas, já tivemos aqui fadistas também, mas um guitarrista tão jovem é que nunca tivemos. Nós vamos conversar um pouquinho com o Tomás, mas deixe-me dizer-lhe também que o nosso amigo Veríssimo hoje vai estar de serviço, porque não veio sozinho. Hoje trouxe a viola de fado também e, portanto, vamos ter aqui momentos, sem dúvida, hilariantes, posso mesmo dizer. Pois. Guitarra, só se for. De guitarra portuguesa e viola de fado, portanto, respectivamente, com o Tomás Pauzeiro e o António Veríssimo. A Carla Dias diz ainda, orgulho maior, um duo fantástico. Portanto, isso já agora, se houver por aí alguns empresários, também os podem contratar, que eles estão disponíveis. Não há problema nenhum. É ou não é, Veríssimo? Por enquanto, a gente vai esperando, não é? Ok. Vai esperando. Portanto, como eu já disse, hoje o nosso convidado em estúdio é um jovem guitarrista, o Tomás Pauzeiro, que tem apenas 15 anos. Boa noite, Tomás, mais uma vez. Boa noite. Vais falar só um pouquinho mais chegado ao micro, que é para te ouvir, tá bem, exatamente, tá. Para te ouvirem bem lá em casa. Ver, estão-te a ver, de certeza absoluta. Olha, o Simão Manco diz que é teu fã. Portanto, podem aparecer por aí mais fãs, não tem problema nenhum. Pois não.
Olha, Tomás, diz-me uma coisa que eu estou curioso e os nossos ouvintes também, principalmente aqueles que conhecem menos, devem querer saber. É quando é que começaste a tocar a guitarra portuguesa? Isto é uma pergunta que tem que ser feita. Eu comecei a... Fala em frente ao micro. Exatamente. Eu comecei para aí há 5 meses, no máximo 6. Portanto, há meio ano que tocas. Agora eu vou brincar um bocadinho contigo. Não sabes tocar só isso que acabaste de tocar, não? Não, também toco bateria, também toco guitarra clássica. Não, mas eu estou a falar na questão da guitarra, da guitarra portuguesa. Não sabes tocar só esse bocadinho, sabes outras... Ah, que sim, claro. Pronto. Óbvio. Eu digo isto porque em 6 meses dou-te os meus parabéns, porque menos de meio ano... Pois, mas... Tocares como já tocas aí, é muito, muito bom. Ana Rita, boa noite para a Ana Rita também. Diz Tomás, beijinho e muito sucesso. Igualmente. Fernando Ferreira está por lá. Um grande abraço para o nosso amigo Fernando Ferreira e colaborador da Rádio Mira também. E já agora vou pedir a todos vós que estão aí desse lado, partilhem com os vossos amigos esta emissão, porque o Tomás merece que vocês todos partilhem esta emissão. Luizão Pereira também está por lá. Portanto, o Tomás diz que começou a tocar a guitarra portuguesa há cerca de 6 meses atrás. E porquê a guitarra portuguesa e não um outro instrumento? Eu comecei, paixão mesmo bruta, começou aí há cerca de 8 meses, quando comecei a conhecer e a dar-me com alguns guitarristas e a falar. Mas isto já vem de família, porque o meu era fadista. Músico ou voz? Voz, e também tocava guitarra clássica. Acho que até o Brissimo chegou a acompanhá-lo, não sei. Sim, muitas vezes. Para quem não sabe, era o João Pauzeiro, mais conhecido lá na nossa área por João Perrilhas. Era um grande fadista e é pena ele não estar entre nós, mas eu tive o privilégio de o acompanhar muitas vezes e fazer grandes noitadas com ele, entre outros, que provavelmente iremos falar neste ou noutro programa. Com certeza. O Nuno Neves também nos envia as boas noites. Boa noite, Nuno. Obrigado também por estarem aí desse lado. A Bina também envia as boas noites. João Oliveira diz que és o maior miúdo. Um abraço. Paulo Pauzeiro, beijinho do pai, com orgulho. O pai podia estar aqui a assistir, não tem problema nenhum. Ó, senhor Paulo Pauzeiro, venha até aqui porque eu tenho aqui um cantinho para aquelas pessoas que querem só assistir à emissão sem participar nela. Vem daí, Paulo, vem daí. Está aqui uma janelinha que ninguém o vê e pode assistir aqui a tudo ao vivo. É só subir ao primeiro andar. Não é nenhuma exigência, é um pedido só, não é? Gostavas de ter cá o teu pai, não? Pois, gostavas? Mas ele não está cá neste momento, foi... Está, ele está aqui. Estou a brincar. Vou dar uma volta. Olha, uma pergunta que eu tenho que te fazer também é, e tu, um jovem com 15 anos, deixa-me só referir que és da Praia de Mira, ou pelo menos vives na Praia de Mira, portanto és um mirense de gema, como se costuma dizer, não é? E ainda andas a estudar no liceu. Sim. O que é para ti o fado? Já tens alguma definição assim mais exata do que é realmente o fado para ti? Exato, acho que nunca ninguém consegue ter, porque a cada dia que passa nós se calhar gostamos mais e ao menos, né? Como é óbvio, mas no meu caso eu posso dizer que acordo, imagino, às 4 da manhã, lá estou a dormir e acordo assim de nada com aquela cena de tocar a guitarra ou ouvir fado. Eu, por exemplo, eu acordo e vou ouvir, eu praticamente estou nas aulas quando... ou assim, estou sempre a ouvir porque é uma paixão e aquilo não é só uma simples letra ou uma simples música, para mim eu, por exemplo, ao ouvir fado eu arrepio-me todo e ao ouvir guitarra portuguesa nem se fala, porque é uma coisa que parece estar dentro de mim, como eu tinha dito, já bem de família, e sei que se calhar como o meu avô também era assim. Com certeza, olha, o teu pai diz que também dá para ouvir da capital, portanto já sabemos onde é que ele está, está na capital. Portanto, ainda bem que dá para ouvir da capital e dos arredores também deve dar, não é, Baríssimo? Pois, é capaz de dar, e ele que aproveita e que lá na capital, casas de fado é o que me falta. Pois, exatamente. Quem quiser estar lá. E pode aproveitar e partilhar também com os seus amigos este momento inédito, porque é inédito, pelo menos aqui no estúdio da Rádio Mira com o Tomás e o Baríssimo. Cada um agarrado ao seu instrumento, portanto, nunca aconteceu, ainda lá nos chegamos. Sim, mas vai acontecer, com certeza. Se a viola não se partir, vai acontecer. Pois.
A guitarra já vimos que está boa, está afinadinha. Agora, o que é que eu proponho antes de conversarmos mais um pouco, porque os nossos ouvintes lá em casa querem é ouvir fado e querem ouvir guitarra portuguesa acompanhada de viola de fado. Estão predispostos a oferecer algo aos nossos ouvintes lá a casa? Claro, sempre. Podemos tocar uma música agora. Exatamente. E depois ouvimos um fadinho de uma voz mirense também. Exatamente. Um ou mais, não é? Então, portanto, mãos à obra. Vamos lá ver o que é que vai ser. Estamos em direto. É mesmo assim. Portanto, amigos ouvintes, se notarem por aí algo de anormal nas vossas imagens, não se admirem, porque isto é mesmo assim. São os diretos. E é por isso que eu adoro os diretos. Exatamente. Ajeitem por aí as violas. Abríssimo. O braço da viola é que não se vê. Isso é comprido para caramba, pá. Já viu como é que é? É muito a comprido mesmo. Já viu o que eu posso para arrumar isto tudo? Acho que vai começar a deixá-la cá ficar. Então o que é que vão oferecer aos nossos ouvintes? O Tomás vai dizer o que é que vai sair. Variação gente com embrião Mondego, de Carlos Paredes, mas com a afinação de Lisboa. Uma coisa diferente. Então vamos lá ouvir com atenção. Posso? Bravo, meus caros amigos. Eu estou um pouquinho arrepiado. A sério? Mas lá em casa, de certeza que também. Belos momentos estes. E já agora posso aproveitar também para lançar um desafio. Se alguém lhe apetece por ir cantar um fadinho, ainda acaba ali no meio dos músicos. Não tem problema nenhum. A Karina Isabel... Cantas um fadinho? Karina Isabel envia as boas noites para nós, boa noite também para a Karina, não sei de onde é que ela nos está a escutar, mas com certeza que ela vai nos dizer. Fernanda Domingos também está por lá, Megali Palhais envia aplausos. Joaquim Silva, nosso homem da X-Rádio que nos escuta desde
desde o Porto, envia as boas noites, Rádio Mira e Viva o Fado, diz ele. A Bina, portanto, manda uns likezinhos. O João Oliveira diz que foi fantástico. E foi. Muito obrigado. Obrigado. São momentos realmente... isto é rádio com imagem. Com certeza que, portanto, já agora também uma boa noite muito especial também para quem nos escuta só a partir da página oficial, que não vos está a ver nem a ouvir pelo Facebook, mas sim pela página oficial da Rádio Mira. É um grande prazer estar aqui na vossa companhia, todas, ou melhor, 15 em 15 dias, à sexta-feira, com o meu amigo António Veríssimo. António Veríssimo, tem alguma questão, antes de beber água para... Espera aí que eu não quero mostrar a beber água. Agora já pode ver que já ninguém veio a beber. Se tivesse a beber vinha, era bem pior, não é? E não se sabe, a garrafa é de água, mas pronto, tudo bem. Ok, já está mais tranquilo, já está menos seco. Diga-me. Tem alguma coisa a dizer aqui aos nossos ouvintes em relação ao Tomás, por exemplo? Olha, tenho a dizer que partilhem, que para outros poderem ver também, que é assim que se faz estes programas de rádio, através da partilha, e que aguardem que a gente daqui a pouco vai tocar mais uma. Exatamente. Não muitas, mas vamos tocar. Exatamente. Antes de ouvirmos um fadinho de uma mirense de Gema também, eu ainda gostava de conversar mais um pouquinho com o Tomás. Não sei se já alguma vez acompanhaste alguém a cantar o fado? A minha prima. Como Maria, é que se chama a tua prima? Mariana Rocha. Mariana, a Mariana não é Mariana Oliveira? Não. Mariana Rocha. E faz parte dos teus objetivos num futuro próximo acompanhares com a guitarra portuguesa? Opa, grandes vozes do fado? Se ela quiser, eu acompanho, como é óbvio. Mas... eles, não é? Não quer dizer que seja só sim, ela. Sim, estou a falar dela agora. Exatamente, mas outras vozes do fado está nos teus sonhos? Sim, o meu objetivo é sempre melhorar, e quando penso que estou no máximo, melhorar ainda mais, porque ninguém atinge a perfeição, não é? Olha, porquê que a guitarra portuguesa tem 12 cordas? Então, porque... Porque não tem 6, não é? Pois. Mas já, normalmente, toda a gente sabe, quem gosta de fado, que a guitarra portuguesa tem 12 cordas. Embora, já agora só para ficarem um pouquinho por dentro, portanto, cada duas dão a mesma nota, certo? Sim. Ok. Na realidade tem 12 cordas. Só que tem 6. Mas só tem 4 tons diferentes. Pois. Exatamente. Tens preferência por algum modelo de guitarra em especial ou o que vier morre, como costuma dizer? Não, dos luthiers, de construtores de guitarra, que eu mais passa publicidade aprecio, e pronto, é de... São gajos do Porto, 2, e são gajos que eu admiro. Só do Porto é tudo boa gente, eu tenho que dizer isso, porque está ali o Joaquim... Não, um é do Porto, outro é da Ericeira. Está ali o Joaquim Silva, que é do Porto, não, tenho que dizer que os do Porto são todos bem-vindos. Hoje, ao contrário do que tem sido habitual, o nosso amigo José Fernandes, em direto de Geneve, não vai estar, porque ele não está em Geneve, está cá pelos lados do Porto, a trabalhar, com certeza, quando digo a trabalhar, é fazer aquilo que ele gosta, que é a religião dele, a paixão dele, que é o fado. Portanto, já sabem, sexta-feira e sábado, fado no Porto, é assim mesmo. Mas pode haver ainda uma réstiazinha de esperança que, a qualquer momento, ele entre por aí também, pelo estúdio dentro, via telefone, com certeza. Estava eu a dizer que o Joaquim Silva, que nos escuta do Porto, o homem da X-Rádio, diz que vem já aqui cantar um fado. Ainda cá chegavas a tempo. Venha. Aqui. O Francisco Cardoso, boa noite para o Francisco também, diz que para quem começou a aprender e a tocar de ouvido, é excelente. É um futuro promissor. Eu sou da mesma opinião e envia-te muita força. E é de certeza absoluta que o Veríssimo também é dessa opinião, não é? Claro, claro. Aliás, eu tenho-lhe dito, temos conversado um pouco, a sós, cada um com o seu instrumento, não é? E bom, eu conheço o Tomás há pouco tempo e fiquei surpreendido até com a evolução dele, desde a primeira vez que ele esteve com a gente na biblioteca até à segunda vez que esteve, eu não o tinha visto sequer. E fiquei surpreendido. Descobriu um positivamente, talento. Não
Sim, não descobri nada, não descobri nada, eu já estava descoberto. Pronto, só que pronto, juntámos-nos aí para vir fazer este programa, eu convidei para vir fazer este programa e ele aceitou logo. Era para ter vindo cá de outra vez, mas a coisa não estava ainda bem programada e também ainda não tínhamos nada assim preparado para vir. Pois. E para vir de improviso, mesmo agora isto é de improviso, não é? Nós não temos assim tempo suficiente para limar certas arestas que... Há de haver mais oportunidades, sem dúvida alguma. Com certeza, com certeza. A Teresa Oliveira, que eu cumprimento também desde já, diz que lindo de se ouvir, muito orgulho em ti, Tomás. Quem é a Teresa Oliveira? Tomás? É... Olha, fala para o micro. É a mãe de uma amiga minha. Uma amiga... Esse gesto foi o quê? Uma amiga minha? Não, namorada, pronto. Ah, ok, pronto. Era aí que eu queria chegar. Pensei que a tua paixão fosse só a guitarra, mas afinal tens mais paixões. É aos 15 anos, pois, com certeza. Pois. Portanto, o que importa é que a Teresa Oliveira diz que foi lindo de se ouvir, gostou de se ouvir. Ainda bem, se dizem que foi lindo é porque o som chegou nas melhores condições, assim como a imagem também. A Bina diz, viva o fado, muito lindo também. A Anitta Mendes, boa noite para a Anitta, diz que não é namorada, a Anitta, pois não. Não, não. É tão bom ver jovens com a idade do Tomás a gostar de fado. É tão raro hoje em dia os miúdos destas gerações gostarem de música tradicional portuguesa. Lindo, parabéns e continua assim. Eu estou plenamente de acordo com a Anitta Mendes, Veríssimo. Porque, para já, encontrar guitarristas, ou melhor, músicos da guitarra portuguesa, tem-se tornado cada vez mais difícil. Na nossa área, sim. Mas eu posso lhe assegurar que, seja na nossa área, seja em Coimbra, seja no Porto, seja em Lisboa... Ah, em Lisboa tem. Difícil também. A Lisboa tem miúdos que começa logo... Tem, mas estão todos ocupados, portanto... Sim. Portanto, estão todos a trabalhar e, por isso, acaba sempre por haver menos. Enquanto viola do fado, há muitos mais. Isto... É o que eu penso, não é? Pois, Domingos Patarra, José também está por lá. Boa noite para o Domingos. O Pedro, está aqui o Pedro Carina Silva, que diz que é o primo, portanto, grande primo, um porque é primo. Exatamente. Olha, antes de conversarmos mais um pouquinho, eu sei que lá em casa querem ouvir a guitarra portuguesa nas mãos, nos braços, como entenderem, do Tomás Pauzeiro e a viola de fado do António Veríssimo, mas vamos oferecer também aos nossos ouvintes, António Veríssimo, uma belíssima voz mirense de Gema também, que um dia vamos ter também o privilégio de ter por cá, que é a Mariana Oliveira. Portanto, eu escolhi um tema que tem tudo a ver, a voz do mar. Portanto, é um belíssimo tema na voz da Mariana Oliveira, com letra e música do António Laranjeiro. Não sei se estou a dizer alguma asneira ou não, mas se estiver, peço desculpa, é a informação que eu tenho. Vamos ficar... A letra e música. Pois, a letra não sei, a música é fado menor. Exatamente, então é a letra de António Laranjeiro e a música de fado menor, quase certeza. A Mariana vai-nos perdoar, de certeza absoluta. Perdoa, ela é boa. Amigos ouvintes, fiquem então com o tema A Voz do Mar, na voz da Mariana Oliveira. Thank you.
Grande Mariana. Lindo, lindo, sem dúvida alguma. Mariana Oliveira. Boa noite também para o João Pedro Oliveira, que envia por aqui uma mensagem privada. O João Pedro pode juntar-se por lá connosco no Face da Rádio Mira. O João Pedro envia as boas noites para a Rádio Mira, envia um abraço para todos aqui por terras de Mira, desde Lausana. Boa noite, João Pedro. Grande abraço. Abraço. Portanto, já ouvimos também a Mariana, temos aqui mais uns fadinhos para oferecer aos nossos ouvintes. Antes disso, deixem-me dizer que o Rafael Pereira também está por lá. Boa noite, Rafael. A Berta Dias, boa noite para a Berta, que diz: meu rico afilhado, amo-te muito. Obrigado igualmente. Só isso. Então... O que se diz mais à madrinha? Estamos na rádio. Eu depois digo, mando-lhe mensagem. Prontos, depois o Tomás manda mensagem privada. Ok, estou a entrar contigo, portanto não leves a mal, porque é mesmo assim, isto tem que ter o lado humorístico também. Claro, não? Claro. Veríssimo, o que é que nós vamos fazer agora? Vamos contar anedotas, pode ser? Eu tinha uma proposta melhor. Diz lá. Sim. Era o Veríssimo cantar uma música. Cantar? Epá. Se eu quiser. Querias mandar a gente toda embora, queres ver? Tu é que és neto de fadista, pá. Ah, é? Não. Não. 21 horas 33 minutos. Os nossos músicos vão-vos oferecer mais um temazinho. Não sei se estão preparados já para isso ou não. Se não estão, vão-se preparar. Que é para depois então ouvirmos mais um pouquinho de fado. Aqui é surdedos. Vai o Tomás fazer mais uma. Vai o Tomás fazer mais uma demonstração. Exatamente, o Veríssimo dá aí um toquezinho. Exatamente. Enquanto eu bebo a minha água. Tomás, o micro é todo teu, a câmara é toda tua, é quando tu quiseres. Thank you.
Boa, Tomás. Bravo, bravo, Tomás. Com certeza que deliciaste os ouvidos lá em casa. Espero que tenham gostado, sinceramente. Portanto, os likes e os corações sucedem-se por aqui no Facebook, o que é muito bom. Oh, Tomás, diz-me uma coisa. Eu sei que tu ainda és jovem. Vou-te falar num nome que será inesquecível, será eternamente falado, seja no meio do fado, seja noutra coisa qualquer. Para ti, quem foi ou quem é, porque ela parece que está sempre viva entre nós, Amália Rodrigues, tens alguma definição? Ouves muito fado da Amália? Amália Rodrigues é a deusa do fado. Deusa do fado, e será sempre? Sempre será. Não, é, se não fosse ela, não, acho que não seria. Sem ela e sem o Alfredo Marceneiro, não seria nada ao fado, como é hoje. Sabes qual era a profissão do Alfredo Marceneiro, já agora? Não faço ideia. Não? É que é evidente carpinteiro. Demais. É evidente demais, mas era marceneiro. É evidente demais, mas o Alfredo pois, Marceneiro. Pois, só que era carpinteiro, assim. Também pode ser. Fazia um bocadinho de tudo. Pois, para quebrar um pouquinho está, está relacionado. Exatamente. Olha, na guitarra portuguesa há sempre novos sons que tu podes sim, claro. Entre aspas, inventar, não é? Sim, o que eu estava a pensar daqui em diante não era só seguir o fado, mas sim integrar a guitarra portuguesa no jazz, porque acho uma coisa fenomenal. Ainda só vi um vídeo no YouTube, só vi um gajo, só uma pessoa e só um vídeo que eu vi disso. Depois está um gajo que eu admiro muito, que é o Mike Levin, que é o guitarrista que introduziu a guitarra portuguesa no hip-hop. E é uma cena, fica um som. E é essas duas cenas que eu quero também integrar na guitarra portuguesa. Não é copiar a cena do Mike, mas fazer à minha maneira. E no jazz, fazer também à minha maneira, mas nunca sair na cena de guitarra portuguesa, nem na jazz, porque eu também toco bateria. E... como é óbvio, um baterista gosta de ter sempre a cena do jazz correta. Oh, Tomás, então diz-me uma coisa. E o que é que tu achas? Portanto, estás com a ideia de integrar a guitarra portuguesa no jazz. E o que é que tu achas quando integram, porque já aconteceu, a bateria no fado? Eu gostar, gosto, mas algumas pessoas gostam, como a namorar a cantar e algumas... músicas com a bateria, mas acho que isso agora está a ser muito viral e está muita gente a utilizar a bateria e acho que fica muito pindérico. Estão a deixar tirar as raízes como a Amália e estão a pôr a bateria, que é sempre bateria com várias coisas, até orcadiões, aquilo. Estás quase da mesma opinião do meu grande amigo e monstro do fado, como eu lhe chamo, Rodrigo. Portanto, juntem uma bateria ao fado, é bonito, mas chamem-lhe tudo menos fado. Pois, para mim é o pimba do fado. Portanto, Paulo Pauzeiro diz bravo filho, portanto está por lá pela capital, então como já tivemos a oportunidade de saber, e está por lá a ver, é fantástico, sem dúvida alguma. Estas tecnologias ainda fazem feliz muita gente. É ou não é veríssimo? Ajude-me. Com certeza que é. Sousa Lenita diz, grande Tomás, temos guitarrista. Sim. Ai, temos. Temos, sim senhora. Acho que vem para aqui agora 15 em 15 dias, nem que seja só, a gente põe o indireto a treinar, a ensaiar. Usa música de fundo. Célia Serieira envia as boas noites para Mira. Parabéns ao Tomás. Obrigado. Gostei muito. Não sei de onde é que a Obrigado. Célia nos está a escutar. Mas se calhar o Tomás sabe, não sei. Não. Se olhares para aqui, vem-te lá em casa. Se olhares aí para o chão, não estava a ver quem era. Assim. 21 horas 40 minutos aproximadamente. Ainda vamos conversar mais um pouquinho com o Tomás, mas para já, a pedido aqui do amigo Veríssimo, tenho por aqui um tema do senhor extraterrestre que vamos passar, mas na voz de Gisela João. Queria dedicar este tema a alguém, Veríssimo. Ela provavelmente não está a ouvir, mas esta era dedicada à nossa fadista que esteve aqui anteriormente, a Diana Palhavá. Isto é inteiramente para ela, não vejo ninguém a cantar isto como ela. Mesmo que não esteja a ouvir de momento, com certeza que depois pode voltar atrás, é como tudo, não é? É, pode.
fazer como, o replay. Como quando se perde aquele golo, aquele golo incrível, não é? Volta-se atrás e está tudo... Golo à Messi. Merci. A Messi, a Messi. Aqui só falamos português, não falamos francês. Para já. Qual merci? Qual, se for Ronaldo, está bem agora. Pois, merci. Era tanta, tanta cantiga e afinal foi fora como 21 horas e 41 minutos. Mais uma vez, quem se ligou agora à Rádio Mira, esta é mais uma emissão. É a sétima emissão do programa Fado à Sexta. Hoje com um convidado especialíssimo, é o Tomás Pauzeiro, guitarrista, que já lhe podemos chamar guitarrista, como não. Já tiveram a oportunidade. Já. Então, guitarrista, porque... Já é. Para já ainda ninguém aqui desgostou, e eu estou aqui como júri também, ainda mando alguma coisa, portanto, és considerado o meu guitarrista para já da Rádio Mir. Neste momento, para já, e até não se sabe quando. Gisela João, o senhor extraterrestre, então, para dedicar à Diana Palhavã, com um grande beijinho da minha parte, desde já, é o momento que se segue. Certo, Veríssimo? Vamos ver se a coisa corre bem, porque isso não estava no alinhamento do programa. Certíssimo. A Gisela João é sempre é uma boa fadista também. Vamos lá, então. Vou contar-vos uma história que não me sai da memória. Foi para mim uma vitória nesta era espacial. Outro dia estremeci quando abri a porta e vi um grandíssimo ovni pousado no meu quintal. Fui logo bater à porta, veio uma figura torta. Eu disse, se não se importa, poderia ir-se embora. Tenho esta roupa a secar, ainda se vai sujar. Se essa coisa aí ficar, a deitar fumo para fora. E o senhor extraterrestre viu-se um pouco atrapalhado. Quis falar, mas disse pi, estava mal sintonizado. Mexeu lá no botãozinho e pôde contar-me então que tinha sido multado por terem apanhado sem carta de condução. O senhor, desculpe lá, não quero passar por má, pois você onde está, não me adianta nem me traça. O pior é a vizinha que parece que adivinha quando vir que eu estou sozinha com um estranho em minha casa. Mas já que está aí de pé, venha tomar um café. Faz-me pena, pois você nem tem cara de ser mau. Eu queria saber também se na terra de onde vem não conhece lá ninguém que me arranje bacalhau. O senhor extraterrestre viu-se um pouco atrapalhado. Quis falar, mas disse pi, estava mal sintonizado. Mexeu lá no botãozinho, disse para me pôr a pau. Pois na terra de onde vinha, não há cheiro de sardinha, quanto mais de bacalhau. Conta agora a novidade: é casado? Tem saudades? Tem filhos? De que idade? Só um? A quem é que sai? Tem retratos com certeza. Mostra lá, ai que riqueza. Não é mesmo uma beleza? Tão verdinho sai ao pai. Já está de chaves na mão. Vai voltar para o avião. Espero que já ali estão umas sandes para a viagem. E veja também aquela camisinha do flanela, para quando abrir a janela não se constipar coragem. Extraterrestre, viu-se um pouco atrapalhado. Quis falar, mas disse pi, estava mal sintonizado. Mexeu lá no botãozinho e pôde dizer-me então que quer que eu vá visitá-lo. Acha graça quando eu falo, ao menos para escrever. Senhor extraterrestre, viu-se um pouco atrapalhado. Quis falar, mas disse pi, estava mal sintonizado. Mexeu lá no botãozinho só para dizer: Deus lhe pague. Eu dei-lhe um copo de vinho e lá foi no seu caminho, que era um pouco em zigue-zague. Muito bem. Portanto, espero que a Diana Palhavã goste quando ouvir, porque foi dedicado a ela mesmo também, que, com uma bonita voz. Antes de ouvirmos ainda aqui os nossos músicos desta noite, Tomás,
tu gostas, portanto, já acompanhaste alguém a cantar também. Tu gostas mais de tocar a solo ou acompanhar alguém a cantar o fado? São duas coisas completamente diferentes. Sim. Porque... Explica lá isso um pouquinho a nós que somos uns leigos na matéria. Nós, guitarristas, a acompanhar uma pessoa e a tocar, nós sentimos duas coisas completamente diferentes, mas ao mesmo tempo parecidas. Como, por exemplo, estamos a tocar com gosto, só nos apetece estar a tocar e a dançar. Mas a solo nós temos mais percepção do sentimento da guitarra, porque estamos só focados, as pessoas já estão focadas na guitarra e não na voz. Mas que a voz também é totalmente diferente, porque, como é que eu ia dizer? Opa, estamos a seguir a cena, a coisa que a pessoa está a cantar, como por exemplo no Fado de Coimbra, até no Fado de Lisboa, claro. Mas é duas coisas completamente diferentes. Com certeza. Boa noite também para a Helena Braguês, que diz que tenho muito orgulho em ti, miúdo. Felicidades e beijinhos cá de casa. Obrigado. Não sei de onde beijinhos. É que a Helena nos está a ouvir. Onde é que a Helena nos está Leitões. A ouvir? Leitões. Pensava que era no computador. Ah! Não. Telefone, se calhar. Ou telefone. Ou na televisão, porque é que não, não é? Sim, aliás, claro. A imagem é muito mais bonita na televisão. A Fabiana Cambraia também está por lá. Boa noite. A Anabela Sérgio, boa noite para a Anabela também. Que diz, boa noite, Mira, grande Tomás, além de guitarrista, um enorme baterista. Beijinhos dos primos, Anabela. Portanto, beijinhos. Estás a ver, estás por aqui muito saudado e continuo a dizer, se houver por aí algum empresário, já sabe, também pode entrar em contacto connosco, que nós resolvemos ali, o Veríssimo resolve também estas coisas, ajuda-me a resolvê-las também, e a gente leva barato, não é, Veríssimo? Não há problema nenhum. Por falar em levar barato, quando é que há por aí uma noitada de fados ao vivo? Em junho. Em junho? Era, então... para falar consigo em privado, já estamos a falar agora. Ah, mas pô... posso falar à vontade. Em junho, eu estou aí a programar. Pediram-me os primos que vêm do Brasil e passaram cá uns dias e eles pediram para primos exemplo. E primas. Primos e primas. Ainda bem que eu tenho primos e primas, não é? Você que tem família no Brasil. Sabe dizer aqui se os brasileiros de Gema apreciam o fado também? Apreciam. Sim. Não tenho nenhuma dúvida disso. Aliás, temos excelentes guitarristas brasileiros. Excelentes mesmo. Eu estava a pensar em levar-vos ao Brasil tocar, assim já não vale a pena. Já lá estão, já lá guitarristas. Mas o Brasil é muito grande e não tem guitarristas para todos. A gente vai lá na mesma. Com certeza. Portanto, amigos ouvintes, vamos oferecer mais um momento musical inédito, não é, Tomás? É. Então, vamos lá, isso. Vamos agora lá. Está aí a guitarra, o Veríssimo ali na viola e grande abração. Parece quase um contrabaixo. Já não é o primeiro a dizer que tenho os braços grandes. O que é que vamos ouvir? Variações em Lá Menor de João Bagão. É isso mesmo, força aí. Bota aí, a ver o que é que sai daqui. Silêncio, que se vai tocar o fado. Thank you.
Bravo! Muito bom, sem dúvida alguma. Parabéns a ambos. Muito obrigado. Parabéns a ambos. É o que se pode arranjar. Pois, com os poucos segundos, quantos ensaios? Um, dois? Foi dois, dois, não foi? Dois, foi, não, foi só meio ensaio. Isso. Mas é mesmo assim. Bom, antes de continuarmos, então, eu tenho aqui o Cajo Leigo, boa noite para ele também, que diz: parabéns Tomás e não desistas, é sempre bom não perder o que nós temos de melhor em Portugal, o fado, sem dúvida alguma, estou perfeitamente de acordo. Diz ainda: abraço e boa continuação desde o Canadá. Obrigado, abraço. Um abraço também para a comunidade portuguesa, ou para as comunidades portuguesas espalhadas pelo Canadá também. Que no Canadá, normalmente por lá deve ser meia da tarde, portanto está quase na hora do lanche, talvez Canadá. Não. O Canadá são, que horas são aqui? 10? São para aí 5, 6 minutitos para as 4 da tarde, 10, provavelmente, 10. Penso que não estou errado. São 6 da tarde agora no Canadá. 4 da tarde, talvez. 6 da tarde no Canadá? 4 da manhã, show. 4 da tarde. Sei lá. 4 da tarde. Quase certeza absoluta, e com certeza que se ainda lá estiver o Cajo, ele vai nos dizer que horas são neste momento no Canadá, mas eu penso que são 4 da tarde. A Paulita Cassolinha, boa noite também para ela, envia as boas noites para todos vocês da Rádio Mira, bom fim de semana. Pois é, é fim de semana já, não é? Boa noite Paulinha Cassolinha, um abraço aí para as Américas, tudo bom. Não para está vocês no Brasil a Paulita, pois não? Não, está no States. Ah, está nos States. Está nos USA. Está bem. Nos USA. Então, um grande abraço também para os States. Boa noite, diz, Prima Lourdes, aí para o Brasil. A Paulita envia ainda um grande abraço deste lado do oceano, pois com certeza. E diz ainda: viva o fado, pois. Portanto, e já agora, deixe-me só referenciar aqui uma coisa que é: eu estou a ler. Os comentários dos nossos ouvintes, não é para os nossos ouvintes, porque eles estão a escrever, os outros estão a ver o que os outros escrevem, o Tomás também está a ver ali no telemóvel, o Veríssimo também está a ver no telemóvel, mas quem nos está a seguir pela página oficial da Rádio Mira não tem acesso, portanto, a estes comentários, e eles merecem tanto como os outros de saber realmente como é que se está a passar a emissão. A Paulita Cassolinha diz: viva o fado, já tinha dito. A Helena Braguês diz que até estou emocionada. Então, não se vai embora já, porque ainda vai ficar mais emocionada dentro de alguns minutinhos. Paulita, bravo, gostei muito de ouvir. A Helena Braguês, grande Tomás, diz o António. Abraço. A Paulita Cassolinha diz que são 5 horas da tarde. Portanto, não errei muito. Penso que seja da tarde, não é? Portanto, é a hora do lanche. Eu falei na hora do lanche. Não sei em que parte do Canadá. Ai, não, está nos Estados Unidos. Exato. O Canadá, o horário também tem diferença de horário mesmo dentro do próprio, do próprio país. 5 da tarde, diz o Cajo Leigo. Exatamente. Obrigado pela informação. Assim, ainda temos tempo lá e jantar. Temos. Apanhamos aí o nosso jato particular, okay. E vamos lá. Berta Dias, muito bem, continua. Carla Dias, 5 estrelas, portanto estás aprovado. A Lourdes Sérgio, muito legal. Abraços a todos da Rádio Mira, em especial ao Primo António. Beijinho, prima. A Minda Canha também está por lá. A Paulita Cassolita diz ainda que são quase 5 da tarde, que é igual no Canadá. Portanto, era isso, a hora do lanche. Amigos ouvintes, vamos, portanto, passar mais um temazinho, porque são 21 horas e 56 minutos, aproximadamente. Vamos passar mais um tema e depois voltamos, então, para as despedidas com mais um ritmo aí à maneira. Está bem na guitarra? Portanto, está tudo previsto. E vai ser com a música da serenata, mesmo à despedida. Tens de chegar ao meio. E vai ser mesmo com a música da serenata, cá mesmo à despedida. Exatamente. Portanto, para já, vamos vos oferecer um tema na bonita voz... Olha que por acaso também tem a ver com Coimbra, do Fernando Farinha, que se intitula Coimbra Antiga, com letra do próprio Fernando Farinha e a música do Augusto Hilário. Portanto, vamos ficar com Fernando Farinha, Coimbra Antiga. Música.
dos tempos cantou um veterano. Desde Góis ao Paradela, do Betembro aos Menanos, desde Góis ao Paradela, do Betembro aos Menanos, na tradição que te cobre, ai, tens o teu sentilendário, na tradição que te cobre, ai, tens o sentilendário. Poesia de António Nobre e a boêmia de Hilário. Ai, o teu passado que saiba cantar o fado, enquanto houver um estudante, ai, que saiba cantar o fado. Que diz, Veríssimo, este grande homem do fado também? Digo que um fadista de Lisboa também canta bem o fado de Coimbra, não é? Sem dúvida alguma. É assim, o fado é fado e há umas diferenças, não é? Que se notam bem, mas quem é sempre e em todo lado. Exatamente. A Paulita manda um abraço ao Sr. António e parabéns ao Tomás. Obrigado. Um abraço, Paulita. 22 horas em Portugal Continental, estamos mesmo na reta final, mas eu não me quero ir embora sem perguntar ao Tomás ainda quais são, e se é que ele tem, uns guitarristas de referência ou que te impressionem mais. Ok. Guitarristas de Coimbra, Lisboa. Guitarristas, quais são a tua referência ou se tens algum que te impressione mais? Armindo Fernandes, diz-te alguma coisa. Não conheço. Não conheço. Estava a confundir com o Fernando. Já ouviste alguém? Tanto tens os teus tempos livres, estudas, no fundo, tu estudas. Há quem vá para o café estudar o jornal, não é? Eu vou estudar o fado. Estudas o fado, estudas a guitarra, mas ouves também guitarradas de outras pessoas, não? Sim, claro, o que eu ouço mais é guitarradas. E o que é que gostas mais? De Coimbra, as pessoas que eu admiro mais é que estão vivas neste momento, é o Paulo Soares, que trata no Por Jojó, e o meu professor, porque acho que se não fosse ele, eu não seria o que sou agora. Diz o nome do Ricardo Silva, porque, epá, eu não o conheço há muito tempo, mas para mim é um grande amigo, e se não fosse ele, o que seria a guitarra de mim neste momento não seria quase nada. Com certeza. E de Lisboa, Luís Guerreiro, um homem, o senhor, e o... Como é que se chama? O que ele me disse, cantava até, não? O Ângelo Freire. Sim. Ângelo Freire, Zé Manuel Neto também. Exatamente. Olha, como estamos na reta final, tu vais oferecer mais um momento musical ao nosso auditório. Deixa-me para já também dar-te os parabéns. Tenho a certeza que vais ser um guitarrista de sucesso pela aplicação
pela aplicação que fazes com esse instrumento maravilhoso e com a vontade que tens, e portanto é uma, não é a única, já sei que não é a única, mas é uma das tuas paixões, que é a guitarra portuguesa. Antes disso, deixa-me só dizer que o Francisco Cardoso está por lá também, boa noite para o Francisco, diz: dou os parabéns à Rádio Mira pela divulgação de novos grandes talentos, obrigado pela parte que nos toca, amigo Francisco. Tomás, já te estou a ver numa sessão de fado no Café Santa Cruz em Coimbra, quiçá. Santa Cruz, outros não. Outros voos. Magilário ou Fado Alcendre. Aminda Canha, envia as boas tardes. Grande gosto em ouvir a nossa Rádio Mira, principalmente com o nosso fado. Grande abraço para todos e um bom fim de semana para todos também. Tomás, o que é que nos vais oferecer? Vou tocar o Might 78. Então vamos a isso. De Coimbra. Estamos lá. É mais um momento. Será o último por hoje, não é, Veríssimo? Dois a 15 dias haverá mais. Já não é nada pouco. Como. Vamos lá então. Excelente, sem dúvida alguma. E se o Veríssimo diz, é porque é mesmo. Não tenho dúvidas nenhumas. Foi um momento, sem dúvida, espetacular. Espetacular. Chegámos ao final de mais esta emissão, que foi a sétima emissão do Fado à Sexta, produzido e realizado pelo António Veríssimo e por mim mesmo. O convidado desta noite foi, como tiveram a oportunidade de ver e ouvir, o Tomás Pauzeiro, e agora ele vai-me desculpar, entre aspas, é um miúdo com 15 anos que se agarrou à guitarra portuguesa com alma e coração, e todos nós que assistimos a esta pequena hora, com certeza que todos nós estamos a ver um guitarrista de eleição no futuro. Tomás, sim, espero. Espero bem que sim. Muito obrigado. Ele merece, porque ele aplica-se mesmo. Muito obrigado pela tua dedicação obrigado. À guitarra. E obrigado pelo convite também. Obrigado também aqui por ter estado. Aqui é o Veríssimo e você.
por ter estado, eu já te dou a palavra para te despedir. Está bem, está bem. Obrigado também por ter estado, ter saído do conforto da tua casa para vir até ao estúdio da Rádio Mira. Espero que tenhas gostado. Não sei se já uma vez tinhas feito ou tocado, portanto também foi inédito. Há sempre uma primeira vez para tudo, sem dúvida alguma. Tocado, de toda forma. Numa rádio? Ah, isso numa rádio não. Ok. O António Veríssimo já é batido nestas coisas. De toda a forma, deixo-te agora dar as despedidas a todo o nosso auditório. Mas no micro, mas tens que falar para o micro. Ok. Queria agradecer. Olha, fala para o micro. A câmara está aqui. Deixa okay. O telefone agora. Queria agradecer a toda a gente que esteve a assistir o direto aqui no Facebook e não sei se também tem na rádio por ouvir de carro. Com certeza. Ok. Então, eu ouço a Rádio Mira no meu carro. Eu não sei qual é a transmissão. É radiomira.pt. Tens que ter internet no carro. Tens que ir ao site da rádio. Ok, e... Adiante. E queria agradecer pelo convite ao Veríssimo. Foi um prazer ter-te cá. E pelo também a você. E obrigado. E até à próxima. Muitas felicidades, Tomás. Obrigado. Amigo Veríssimo, chegamos então ao final de mais uma emissão. Oportunidade também única para se despedir dos nossos ouvintes. Mas já é única porque vamos terminar. Exatamente. Pá, olha, eu para mim foi mais um momento divertido, numa agradável companhia e com os nossos ouvintes e como é que se diz? E os visualizadores, não é? Os facebookanos. Visualizadores, vá lá. Não sei se essa palavra existe nem se não, mas a gente inventa. Existe, passa a existir. A gente inventa. Pronto, quero agradecer a todos pela participação, pá, e pronto, e ficam desde já convidados para 2 a 15 dias, que estarão cá outros, se não forem os mesmos, mas em princípio será mais um grande programa, e um abraço a todos, e até à próxima. Sem dúvida alguma. Antes disso ainda, boa noite também para a Lucília Maltês, que está por lá, Aldo Oliveira, que envia as boas noites e os parabéns ao Tomás também. Obrigado. A Minda Canha diz grande artista. A Berta Dias diz que adorou. Eu também adorei, foi um gosto enorme ter-vos por aí na nossa companhia, mas ficamos por aqui. Se quer ouvir mais um pouquinho de fado, portanto, tem que ir ao site da Rádio Mira, em www.radiomira.pt, que eu vou-vos deixar por lá ainda a Cuca Roseta com o tema Rua da Oração. Vou-vos deixar também o Alberto Silva com Gaivota, a Joana Melo, Procuro e Não Te Encontro, ainda também o Alcindo de Carvalho, a Biografia do Fado, Ana Moura, Até ao Fim do Fim, e também o Camané, Saudades do Futuro, porque não? E ainda o Gonçalo Salgueiro, O Fado Chora-se Bem. Portanto, isto eram tudo temas que estavam no alinhamento para passar aqui, mas com certeza os nossos ouvintes vão ouvir a partir do site oficial. Resta-me também desejar-vos um excelente fim de semana. Já sabem, amanhã, entre as 11 e as 13 horas, não perca mais uma emissão de Êxitos Portugueses. É o Top 30 com o Nuno Pinto. No domingo, a partir das 22 horas, então, cá teremos Na Mira dos Ministros com Johnny Ribeiro. Fique bem, fique na nossa companhia e tenha um excelente fim de semana.